Então, gente, eu odeio esse rejunte. Ele é muito escuro. Já passei cloro, não adianta. Aí o Eric já tirou ali os espelhos das tomadas. E eu vou usar essa tinta aqui. Ela é multi-superfícies. Inclusive, serve para azulejo. Então, eu vou usar ela tanto para o exterior quanto o interior. E nós vamos pintar o rejunte daqui para testar. Se ficar bom, a gente vê onde mais incomoda a gente e a gente vai pintando. Deixa eu mostrar como tá ficando a diferença de um lado pro outro. Olha a diferença. Parece que tá sujo. E já passei tudo. E na limpa. Olha essa diferença, olha. Acho que a gente vai ter que dar uma segunda mão, porque tá bem sujo, mas isso que importa. A gente tá conseguindo. Tava limpando ali no começo, mas decidi fazer a limpeza depois, é que falou que era melhor. Como está ficando? Tô pensando até puxar a geladeira pra pintar pra lá também. Aí você pergunta: por que que você não usa aquele negócio próprio rejunte que já tem uma esponjinha? Porque faz mais bagunça no azulejo do que com o pincelzinho. E porque no banheiro fizeram isso e não ficou bem coberto. E a tinta epóxi é melhor quanto a isso. Então, vamos continuar. Decidi comprar uma tabuazinha dessa de carne, mas só para decorar. E bora fazer um DIY nela. Eu vou fazer uma marcação com durex. Eu vou fazer uma marcação com durex na diagonal. Vou pintar com a tinta epóxi mesmo que a gente está usando aqui na cozinha. Vou começar pintando aqui pela parte do durex, para poder não haver transferência por baixo.
E na parte de baixo eu vou pintar com um rolinho mesmo. De que é bom mantendo assim para poder não ressecar o pincel ou o rolinho neste caso, e vamos passar a segunda mão. E também para não pegar pelo de liso, não, porque misericórdia. Vou pintar agora aqui na lateral com o pincel mesmo, para ser mais precisa. Cheio de pelo. Vou fazer umas leves correções e pronto, terminei. Vou tirar agora aqui. Aí, gente, ó, essa é a diquinha, né? Quando você estiver pintando, usando rolinho ou pincel, ensacar ele antes, enquanto você não lava, pra poder a tinta não endurecer e não perder ele. Olha que fofura que ficou! Olha, gente, gente, eu tô muito, muito, muito satisfeita comigo mesma, orgulhosa de mim mesma. Uma coisa boba, né? Simples de fazer. Tá vendo? E eu não tenho nenhuma decoração na cozinha, né? Só tenho ali no cantinho do café, mas na cozinha não tenho decoração. E tô querendo botar um pouquinho mais. Olha que fofura. Ficou muito lindo. Muito. Ficou perfeita a linha que eu fiz com o Durex. Vocês viram, né? A dica é começar a pintar com pincel em cima do Durex para não entrar tinta por baixo. Gente, eu tô adorando, simplesmente adorando. Ainda tem que limpar, ainda tem que dar a segunda mão, né? Ao contrário, dar a segunda mão depois limpar. Mas a diferença já é nítida. Olha ali onde não fez para onde fez. É muita diferença. Aí a visão tá muito mais bonita agora. Não parece mais estar sujo. Tô amando. Ah, esse é o resultado da primeira demão. A gente vai passar a segunda demão. Pra poder ficar bem branquinho. Mas a visão já está bem melhor do que era. Olha essa diferença. A gente deixou pra vocês notarem a diferença quando pinta e quando não pinta. Olha que parede mais perfeita que tá. Eu adorei. Gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito comprido. E aí o resultado, quando tiver com o rejunte todo limpo, eu mostro no próximo vídeo. Nós percebemos que pintar ao mesmo tempo de limpar é mais fácil para resolver a questão da limpeza do que deixar para depois. A gente vai colocar os espelhos de volta assim que a gente terminar de limpar. Mas olha que lindinho que ficou, gente. Já tava pintada ali. Um DIY simples, fácil, qualquer um pode fazer. Espero que vocês tenham gostado também. E, gente, não se esqueçam, por gentileza, curtam o vídeo, compartilhem com os amigos, se inscrevam no canal,
Ative as notificações para poder vocês receberem assim que eu postar alguma coisa. E olhem essa belezura. Tô amando, gente.